情更加扶手。这会有回吗？请请握扶手。Please hold the handrail. The next stop is Strada Park on the opposite page. Please hold the handrail. 按特区政府要求，健康码黄码或红码者，不允许使用公共交通工具。感谢配合防疫工作。Se for permitido pelo governo da CAEM, o uso de transportes públicos está proibido em indivíduos com o código de saúde de cor amarela ou vermelha. Agradecemos a sua colaboração nos trabalhos de prevenção à epidemia. Ante a direção de Yangqiu, tem que amar o Juanma com a Roma, já foi um chefe de transporte.